de volta com o nosso Bom Demais. Lana já tá aqui junto comigo, gente. Vamos falar de um tratamento que é super bacana, que é um método de diagnóstico, que vem ganhando muita popularidade nos últimos anos, né? Nos últimos tempos, que é o exame de bioressonância, terapia, que surgiu, é uma terapia que surgiu há mais de 5 mil anos, né, Lana? É muito antiga mesmo, é milenar, né? Na China, e que utiliza... É bioressonância. Isso, utiliza as frequências do nosso corpo. Frequências do corpo, né? Pra avaliação. Pra gente fazer uma avaliação, uma liberação aí, gente. E dentro disso, a gente vai entender deficiências que tem no nosso organismo. Deixa a Lana explicar melhor, deixa eu vir pra cá, que misturou ali com o negócio que tava lendo ali. Né? Deixa a Lana falar melhor, mas antes deixa eu falar pra você aqui, porque a gente não tá sozinho, a gente tá com a nossa água mineral Ouro da Mina, que eu já servi ela, e sempre quando eu vou lá, inclusive hoje eu vou, porque a gente tá fazendo um acompanhamento aqui, que eu vou pontuar com vocês também, um acompanhamento a mais do meu acompanhamento médico, né? E o que a gente também precisa pontuar essa importância, a diferença e a importância também de estar fazendo terapias integrativas, que ela sempre pergunta, Stefani, você tá bebendo água? Né? Principalmente a água alcalina, alcalina, gente, água mineral Ouro da Mina, pH 8.34, alcalina, não tem adição de sais minerais, nem produtos químicos, é diferente, né, Lana? Porque o nosso corpo, ele precisa estar no meio alcalino, porque o meio alcalino, fungos, vírus, bactérias, inclusive o câncer, não consegue se proliferar. Gente, amo as explicações das nossas especialistas aqui. Quando fala da minha água, eu falo minha, porque eu já tomei como prioridade, vocês viram, né? Principalmente em jejum. Ah, é? Utilizar ela com água, com limão, com cúrcuma, com vinagre de maçã orgânico. É maravilhoso para alcalinizar o nosso corpo. Mais ainda? Mais ainda. Tá vendo? Água mineral Ouro da Mina, leva pra tua vida. Você foi onde que eu encontro? Fala com a gente pelo nosso telefone 3229-5000. A gente deixa aí pra você. Se você quer ser um distribuidor, liga também pra gente pro nosso 3229-5000. Eu acho que eu tô pra andar aqui com um colar da água mineral Ouro da Mina, porque todo mundo, Stefani, só fala... Gente, porque realmente é saúde, né? E a gente tem que se manter realmente procurando o melhor pra nossa vida, né? Ser o mais saudável possível, né? Ser o mais saudável possível. Bom, a Lana já me acompanha tem muito tempo e essa semana eu fui até a Lana pra gente dar uma intensificada no meu tratamento. Stefani, que tratamento é esse? Há pouco tempo atrás eu fui diagnosticada com linfoma de pele. E aí eu estou num processo de tratamento e daí o que que a Lana disse? Vamos fazer a bioressonância, vamos fazer nossas terapias integrativas. Depois eu explico para vocês um pouquinho mais sobre a minha condição. Mas o que é a bioressonância, Lana? Pronto, a bioressonância é mais um método de avaliação que a gente consegue ver no nosso paciente o que que ressona e o que que dissona. A gente consegue também avaliar as deficiências nutricionais desse paciente, caso de minerais, de vitaminas, de metais tóxicos, que é um dos problemas que hoje a gente tem muito, que tudo tem toxicidade. A gente hoje vive mais na embalagem do que descascando, né? É verdade. Então, assim, a gente consegue avaliar, ter 36 relatórios do que ressona e o que dissona no paciente. É um método, não substitui nenhum exame laboratorial. É importante você frisar, né? Isso não substitui. É complementar. É complementar, é um tratamento complementar. A gente consegue também suplementar melhor o nosso paciente, porque às vezes a gente não tem a noção de quais vitaminas. Muitas pessoas vão só na farmácia, compram um complexo vitamínico. E às vezes nem tá precisando. E às vezes nem tá precisando. Né? Então a gente consegue avaliar quais as vitaminas, quais os minerais. Tem muitos pacientes que querem ganho de massa magra, a gente já consegue ver quais os aminoácidos estão em deficiência. Em caso de paciente que, por exemplo, de um câncer, a gente consegue melhorar a suplementação desse paciente para melhorar a imunidade. E não substitui, tá, gente? Não substitui o tratamento que você está fazendo. É complementar. Isso. Porque muitas pessoas acabam trazendo para a gente, mas... Não pode. Gente, não é isso. Hoje em dia, todos os médicos, eles estão procurando e buscando tratamentos complementares. Inclusive, a gente já entrevistou vários médicos aqui que fazem esse tratamento complementar. Isso. Isso é muito bom, porque está abrindo a visão, o campo, né? De tratamento, não só de medicamento, mas também procurar
não ter o problema. Não é só tratar Verdade. O problema, é procurar não ter o problema. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. A Alana trouxe o equipamento pra gente. A Marina vai mostrar. A gente vai mostrar pra vocês aqui, de fato, como funciona. Organiza aí, Lana. Meninos, enquanto a Lana organiza, vamos colocar fotos que a Dani separou aí, enquanto a Marina se organiza aqui pra Lana mostrar. Porque a gente vai mostrar realmente como funciona. Dá pra pegar aqui pra mostrar? Ó, aqui dá pra mostrar na telinha essa parte aqui do computador? Dá, Lana? Entra. Ah, então tá. Tá mostrando a tela? Porque tava enquanto a gente ia organizar. Ó, a Marina tem que estar sem nenhum metal e pé no chão, né, Lana? Isso. Aqui a gente não consegue ter um exame muito fidedigno, porque a gente tem muita interferência de luz, de câmera, de som. Sim. É só pra vocês entenderem de mais ou menos como que funciona. O aparelho de biorressonância, ele vai medir a frequência do corpo da Marina. Por exemplo, às vezes o órgão, por exemplo, o rim, ele não está com a frequência adequada. Então, ele vai ver o que no rim da Marina está dissonando, o que não está com a frequência legal. E aí a gente consegue ver, por exemplo, o aporte de água que a Marina precisa, a gente consegue calcular a quantidade de água que ela precisa durante o dia. Então, é muito interessante por conta disso, que a gente consegue avaliar ela como um todo, não só pegar um exame laboratorial, e ver os parâmetros. Ver os parâmetros, né? E olha só, gente. E é assim, é rápido. É rápido, é um minuto. Ela tem que estar sem nenhum tipo de metal, com os pezinhos no chão, tá? E ela vai colocar só a mãozinha dela aqui. E em um minuto, o aparelho ele faz a leitura das frequências dela. Na segunda, quando eu fiz o meu, você disse que eu não podia falar. Por quê? Interfere também? Interfere. E tudo interfere, porque assim, a frequência, ela é muito, não é nada espiritual, né? É científico. Às vezes a gente tá num ambiente e você tá super legal, você entra num ambiente pesado, que tem alguém chorando, alguém que faleceu, sua frequência muda. Então, é muito legal ver isso, porque nosso corpo é orgânico, então ele muda a todo tempo. Olha só que coisa, né, gente? Eu fiquei impressionada. E assim, o meu resultado, eu nem sei se a gente trouxe... Eu nem sei se eu mostrei o meu vídeo para as meninas aí, que realmente deu as deficiências que eu estou passando e precisando, né? Isso. E que faz com que a Lana trabalhe mais especificadamente nessas minhas falhas. Por exemplo, agora a gente está num surto de dengue, né? Então a gente consegue ver, melhorar a imunidade do nosso paciente através tanto do exame da biorressonância, quanto da ozonioterapia, da suplementação. Então é muito interessante a gente fazer esse acompanhamento. Qualquer pessoa pode fazer, Lana? Qualquer pessoa pode fazer. A gente só não faz em grávidas. Crianças podem fazer? Podem. Olha só. Aí já tá fazendo o da Marina? Pronto, vai começar agora o da Marina. Ó, vai começar o da Marina. Lembrando que aqui a Ana tá fazendo somente uma... Demonstração, porque tem muitas outras interferências, né? Mas a Marina tem que ficar caladinha, pé no chão e sem nenhum metal, né? E daí, dá pra aproximar, meninas, pra mostrar? Tá avisando, né, Leonel? Leonel arrasa. Aqui a gente tá mostrando a frequência do coração, tá conseguindo medir a frequência do coração. Da Marina, que vê a questão cardiovascular, de circulação, olha só. Do aporte sanguíneo. Aqui, é como se passasse todo um raio-x. Um raio-x, isso. Né, Lana? Olha só, gente. O pulmão. Muitos pacientes que tiveram COVID, eles têm um pouco de deficiência de respiração, aparece também na biorressonância. E aí a gente consegue, junto com o personal, melhorar ali o treino dele, trabalhar mais respiração. Questão da musculatura, que hoje em dia tem muitas pessoas que precisam fortalecer essa musculatura por conta da idade. Por conta da idade. Muitos pacientes, às vezes, têm deficiência de zinco e quer tratar uma flacidez. Como que eu vou tratar uma flacidez se meu paciente tem deficiência de zinco? Então, eu preciso suplementar o paciente também. Entendi. Olha aí. E, gente, o que eu achei mais impressionante é que é muito rápido. E dentro do mesmo dia, você consegue fazer a biorressonância e já começar com o tratamento, né, Lana? Isso. Como que funciona o tratamento, Lana? O que que acontece? A gente faz a leitura da biorressonância, vê quais os minerais, metais tóxicos, a gente trabalha também com tinturas para retirada de metais.
com desparasitação, às vezes os parasitas no nosso corpo interferem muito no tratamento. Então, parasitas lambriga. E a gente tem que tirar a lombriga na lua cheia ou na lua nova. E é? Por que a gente sabia disso não? Que é a época da reprodução. Ixi, Maria! Nossos avós já faziam isso com a gente não era não ligava, não, né? E aí a gente vê a questão dos metais tóxicos, faz uma limpeza. É porque, como eu digo, às vezes a gente vai começar um tratamento estético, um tratamento de saúde, é a mesma coisa que eu pego um peixinho lá dentro de um aquário sujo, dou banho nele e coloco dentro do mesmo aquário sujo. Então a gente precisa primeiro limpar o corpo, saber as deficiências do corpo para iniciar um tratamento. Olha só, vocês estão vendo, né, gente? E mais uma vez, frisando aqui para vocês, isso não substitui o tratamento o seu médico. Tratamento médico, é complementar. É um tratamento complementar que vai fazer com que você melhore sua condição de saúde. Por exemplo, um paciente que está com algum problema de saúde, ele vai fazer o tratamento médico e vai melhorar a imunidade com a gente. Olha só. Porque a gente vê muitos casos em que a própria medicação baixa a sua imunidade. Principalmente nós mulheres, quando a gente está no período perto de menstruar, nossa imunidade cai. Muitas mulheres têm casos de candidíase, justamente por isso. E recorrente. Recorrente. Então, o que que a gente faz? Vê as vitaminas que ela está precisando, os minerais. Se a gente precisa fazer retirada de metais tóxicos, de metais pesados. E aí a gente faz a suplementação correta. Junto com o ozônio, a gente consegue melhorar esse caso de candidíase. Ó, o pessoal tá perguntando onde encontrar a Lana, gente. A Lana atende lá no Instituto Lana Coelho, tá? A Lana é especialista também em ozonioterapia, onde a gente já falou diversas vezes aqui sobre ozonioterapia. Também tô fazendo ozonioterapia, tá? Finalizou, Lana, muito rápido. Finalizou, agora tá só salvando. Salvando, e aí a gente mostra já o resultado. Olha que bacana. A biorressonância, ela dá 36 relatórios. A gente consegue ver a função cardiovascular, pulmonar, a gente consegue ver T3 e T4, que é a tireoide, vitaminas, minerais, proteínas. É muito interessante, é uma leitura realmente do seu corpo. É uma leitura do nosso corpo. Ó, muito bom para crianças que têm dificuldades em fazer exames, justamente, né? A gente consegue ver também os alimentos que você não ressona com aqueles alimentos. A gente consegue, quem tem alergia também, predisposição até alergia a algum tipo de alimento ou algum tipo de produto químico. Geralmente, muitas pessoas têm a tintura de cabelo, por isso que hoje em dia está vindo muitas tinturas mais orgânicas. Gente. Porque muita gente está tendo... Achei sensacional, por isso que resolvi compartilhar. Olha só aí, ó. Aí já sai o resultado com deficiências ou não deficiências. Eu tô falando deficiências assim sem saber, né, Marina? Não. É só... que você precisa ou não precisa regular. Hã? O colesterol dela tá alto. Aí o menino tá dizendo que o colesterol tá alto, de tanto comer doce, é? De tanto comer as coisas gente. Gostosas aqui da Maria. Não vamos pra parte que dói, né? Não vamos pra parte que dói, por favor. Vamos aqui pras vitaminas. Por exemplo, a Marina precisa de suplementação de vitamina B3, de vitamina C, que melhora a imunidade. O complexo B, ele tá muito relacionado... A Marina ficou assim. Marina ficou tensa aqui. Calma, Marina. Calma, Marina. Então, aqui a gente consegue melhorar a suplementação dela. A gente faz a prescrição dessas vitaminas que estão em deficiência. Toma, passa 3 meses, faz uma pra outra biorressonância. Para fazer esse exame, precisa de alguma preparação, Lana? Não. Perguntaram aqui. Não, não precisa. Não precisa, ela né? Só não precisa ter nenhum metal. Aham. Então, pode só agendar com você e já ir fazer esse tratamento, essa biorressonância, para você já ter uma visão geral, mais ou menos, do seu corpo. Do seu corpo. Não é isso? Justamente. Quanto tempo, tipo, tendo esse resultado, você vai tirar o tratamento? Quanto tempo, mais ou menos, de tratamento? Eu sempre avalio de 3 em 3 meses. Eu prescrevo a suplementação e aí a gente vai avaliando a cada 3 meses o paciente. Gente, é muito interessante, eu achei assim sensacional. Acho que as tecnologias vieram realmente para facilitar a vida das pessoas, né? E proporcionar uma melhor qualidade de vida mesmo, né, Lana? Isso, e muita gente não quer
ir para um consultório médico, tem dificuldade, tem medo de fazer exames de sangue, não é que vá substituir, mas pelo menos lhe dá uma visão. Por exemplo, quando a gente vê que tem algo muito alterado, principalmente no caso de esteatose hepática, que é gordura no fígado, a gente sempre pede para que vá ao médico, faça um exame laboratorial. Porque aqui você consegue porque detectar. Porque aqui a gente consegue detectar. Então já é preventivo para doenças que possam vir a estar acontecendo com você. Tá vendo que tudo? Marina, depois você faz direitinho pra gente realmente ver aí. Bom, gente, coloca o Instagram da Lana, tá? Lana, minha grande parceiraça, amiga. Adoro trazer ela porque ela sempre traz terapias integrativas. Eu amo terapias integrativas. Eu acho que é um complemento pra vida que a gente tem hoje, a vida moderna, corrida, de todo mundo, de homens, mulheres, adolescentes, enfim. É necessário a gente ter essas terapias na nossa vida, né, Lana? É muito necessário. Porque a gente precisa o tempo todo estar cuidando da nossa saúde para a gente não cuidar da nossa doença. Tá vendo? É isso aí. Lana veio direto do plantão pra cá, viu, gente? Guerreira. Mas é isso aí também, é isso aí. Né? Vida real. Por isso que precisa das terapias, pra segurar e pai. Lana, eu quero te agradecer mais uma vez por trazer saídas assim tão práticas e necessárias para os nossos telespectadores. Volta mais. Mais vezes. Tá, mais vezes. Lana, a gente segue no Instagram, que a Lana tá sempre colocando novidades aí de bem-estar no Instagram, ó. Clínica Lana Coelho, tá? É esse mesmo, né, Lana? É isso. Tá bom?